velho, olha esse mar, que doideira. Hã? Loucura ali, ó. O quê? Cachoeira de baixo. Não gosto de roupa com isso não, cara. Atrapalha. É, vai ser. Vou começar aqui fazendo a volta. Tá. Tá. Hã? É uma ideia boa. Na próxima. Que cortão, ó. Igual a mãe aí, né? É, devia ir. Foi? Tá? Foi só um escorregão de leve.
descer em Caldas Novas essa água aqui. Ué, que frio, velho! Nossa senhora! Vou pegar ela ali. Hã?